Cuiabá não aguenta mais o que tem. São promessas que não dão bem. Sofrência para o povo não, que já não aguenta mais não. COVID-3777 é a solução. Vereador é condenado e não é afastado. Secretário rouba tudo pra todo lado. Paletó guarda dinheiro roubado. O prefeito, ao invés de ser fiscalizado, nada de braçada com um monte de pau mandado. Preciso de alguém pra me defender. Oh, isso é sério, é sério. Não dá pra entender. Cuiabá não aguenta mais. Essas que não dão bem. Sofrência para o povo não, que já não aguenta mais não. Cuiabá não aguenta mais o que tem no paletó.